Ainda se morri, morri. Morri ainda não. Não melhorou? Melhorou, vó? O remédio que você tomou? É, dormi. Hã? Tá quentinho aqui? Tá, vou tirar pra que top, tá até com calor. Tá até com calor já? Melhorou? Melhorou, vó. Melhorou. Já lavei toda a louça, tá? Daqui a pouco eu vou enxugar ela e guardar. Não, não precisa enxugar, não. Deixa ela. Tá bom? Ela seca, depois eu guardo. Eu só vou lá comprar pão, para o que o vô pediu pra comprar pão, tá bom? Não, deixa isso daí aí. Comprar mais alguma coisa? Ah, não sei. Comprar pão. É. E mais o quê? Guardei as comidas, tá bom? E mais o quê? Não, lá me dê diabetes. Não, fica mais um pouquinho aí, vó. Não, fica deitada essa. Fica aí. Você me dê diabetes, gente. Tá quente? Tá mais ou menos quente aqui. Quer que eu traga as coisas pra você medir aqui? Sim. Quer? Tá quente aqui. Então, pera aí. Fica aí. Eu vou trazer as coisas aqui. Ó, é muito importante que quando você for dormir à noite, o senhor coloque aquilo lá ligado também lá. Tá bom. Tá bom, bom, vovô? Deixa eu falar. Ô, vovô. Sério? Esse aí é sobro. Que é isso, velho? E depois outra, né? Macaco é 17, né, nego? Que é isso, velho? É um assopro em cima do outro. Ele se... É um assopro pra ninguém botar defeito. Viu? Ou... Oh. Eu tava lavando a louça aqui. Hã? Eu tava lavando a louça aqui. Eu escutei um barulho lá na área, lá. O assopro. Foi você também? É assopro. Mentira. Mas é um brabo mesmo. É, assopro brabo. É pra ninguém botar defeito. Vai lá no fundo do quintal e você vai ver como você escuta. Meu Deus. Depois mais tarde eu faço. Ó, não tem nada pra fazer aqui não, né? Eu vou terminar, vou lavar. Deixa aí. Eu vou lavar, vou secar ali, terminar de secar. Oh. E vou lá comprar o pão, comprar as coisas. Vai lá comprar o pão, não tem nenhum pão pra dar pras pombinhas. Não, vou lá nenhuma. Comprar. Não, vou lá comprar já. Pra me dar aquele bolo lá não pode, né? Aquilo lá não. Não vou dar aquele bolo lá não. E... Tendo que trazer o pão, aí pra de tarde já tenho... Você precisa de mais alguma coisa? Não, nada. Nada. Olha, viu? Eu tô feliz em ver você bem, viu? Eu tô feliz em ver você bem desse jeito. Ô, meu, que é isso? Eu vou fazer o quê? Tem que assoprar. Deixa eu soprar lá fora. Rapaz do céu. Vou dar uns pais de açúcar aqui. Ó. Só toma cuidado com uma coisa. Com gente vai passando. O pessoal passando na rua aí, não, o céu. Não tem perigo, não. E depois não. Se chegar da de topo aí, você vai fazer o quê? Assoprou. Então. Não teve jeito. É, pra pessoa, isso é sopro. Isso é sopro. Eles entendem que é. Isso é coisa que não pode. Pelo menos você... Você dá um sopro e fica aliviado. Ô, não pode segurar. Não. Aí, tem que ver? Quando foi? Foi ontem. Ontem.
teve um assopro aqui, mas é sopro, hein? Lá do outro quarteirão, ele escutou lá. Você vai fazer. É só pra acabou. Não tem conversa. A turma escuta, né? A turma fica escutando. Então, menos assim, eles falam, não, ele tá bom de ouvido. Se é, eu não escuto. Pode dar um assopro lá na outra esquina que eu não escuto. Viu? Esses assopros são bem fortes. É um negócio diferenciado, hein? Viu? Não é bom ficar no sol um pouquinho? Ah, agora não tem mais sol ali. Ó. Depois você esquenta demais. Viu? Outra coisa, ó. Tomar banho cedo, viu? É. Ah, daqui a pouco eu já vou tomar banho. Tá. Bom, ó, eu vou lá. Vou lá pegar as coisas pra mim buscar o pão. Vai, vai. Tá bom? Ó, o que você gastar essas coisas assim, você pede depois lá pra sua mão. Tudo bem, bom, vovô. Viu? Fica tranquilo. Fica em paz. Você não pode pegar e tá comprando as coisas aí sem receber. Você não. Tem que receber. Fica em paz, bom, tá bom? Tudo bem. Tudo bem? Tudo certo. Tudo certo. Tudo que você vai fazer. Ah. Pouquinho. É peido sem valor. Né? É peido sem valor. Ai, meu Deus do céu. O que que esse velho... Ele não dá risada sozinho, né? Tem hora que nós está aqui dentro, aqui, ele chega aqui daquele jeitinho com a mão para trás e fala, eu dei um assoprão agora lá que eu quebrei com a boca do balão. Deixa eu pegar as coisas pra minha avó medir a insulina dela, que eu falei que eu ia levar lá e não esqueci. Ô, vó, vamos fazer sua aferição aqui mesmo, ó. As coisinhas tá tudo aqui. Pode fazer deitado aí, não precisa nem mexer, hein? Aí, ó. Mas o que que você precisa pra medir? Só esses daqui, né? Só isso. Então tá. Mede aí certinho, você mesmo mede. Tô sentada. É sentada? É. Então vai, senta lá do outro lado, lá. Deixa eu encostar a porta aqui pro vento quente não sair do quarto. Calor! Calor? Oba! Sinal que tá melhorando. Aqui, ó. Suas coisinhas. Seus negocinhos aqui, tá? O algodão. Ó, mas não vai tirando da blusa assim não, hein? Pra sair lá fora tá frio, viu? Escutou o que eu tô falando? Então tá bom. Bom, eu vou ir lá comprar pão. Você não precisa de comprar mais nada? Não. Não? Não. Ai, espera só um pouquinho pra ver se não precisa do mais insulina. Aí tá tudo bem, mas se eu precisar... Eu já pego lá. É. Tá bom, então. Isso aí, pessoal. Vai dar tudo certo. Vovô tá melhorando. Vovó tá melhorando. Vovô tá bem. Já tá bem melhor. Graças a Deus. Esses aquecedores salvou muito a vida deles hoje, viu? Salvou demais esse aquecedor aqui. De noite tem que ligar ele, hein, vó? Não pode deixar de esquecer. Ai, pessoal, é isso. Fica com Deus aí. Daqui a pouco ele volta. Deixa eu ajudar a vó aqui.